Salve rapaziada, voltamos aí com o detonado de GTA 4, vídeo hashtag 85, galera. É muita aventura por aqui, né, turma? Já vocês que não forem inscritos no canal, se inscrevam, ativem as notificações e vamos junto aí. Já larga o joinha agora no início, beleza? Vamos lá. Mais uma missãozinha aí, o cara me ligou pra me pedir pra me comparecer lá. Uma reuniãozinha rápida, né? Mas vamos trocar de carro, né, turma? Olha os taxistas me seguindo, mano. Que os caras estão perseguição. Bora, filho, perdeu. Perdeu, filho, já era. Mais taxista. Que... Só me atrapalhando, ó. Que um taxista vai vir fazendo num lugar abandonado, cheio de viciado? Hey, Jacob. Complicado, eu acho que eu tenho que estabilizar o helicóptero. Aê, mané, conseguimos. Tá lá, mané. Nossa, explosão bonita, hein. Show. Você é um piloto nato. Ah, me chamou de piloto nato. Let's do it.
É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Deixe seu joinha aí e avalie o vídeo. Tamo junto. Falou. Fui. To love the